Oiê, estamos começando a segunda parte do nosso vídeo. Se vocês voltarem um lá atrás, vocês vão ver que eu fiz a primeira parte do tour aqui de casa, aqui de Orlando. E eu parei exatamente aqui na escada, o mesmo look, ó. Que eu até mostrei essa calça que eu trouxe na mala, num dos vídeos aqui sobre a minha mala. E eu vou agora subir a escada que a gente vai na parte onde tem os meus quartos, onde tem o meu quarto, na verdade, o da Olivia. Depois eu vou mostrar o jardim, piscina. Fiquem ligados aqui, vamos lá. Gente, cavalinho é porque a Olivia, ela tem um pouco de medo desse cavalinho e de um coelhinho que fica lá embaixo. Ela tá na fase que ela sabe subir e descer a escada, mas daquele jeito, entendeu? Então a gente deixa aqui pra dar uma segurada pra ela evitar um pouco de ficar se aventurando sozinha, né? Vamos pôr o unicórnio dela de lado. Vamos começar pelo quarto da Olivia, vamos lá. Esse quarto aqui, na verdade, ele foi meu lá atrás. Aqui é o closet, as roupinhas da Olivia, gente, demais, né? Ele foi meu, esse quarto, e hoje é o quartinho dela, tá? A Ana acaba dormindo aqui com ela. O legal é que ele tem uma vista super gostosa, olha só. Uma delícia, olha só a roupa de cama. Ele é bem gostoso. E essa é a caminha da Olivia, que é muito fofa, olha só. Essa caminha foi dos meus sobrinhos, na verdade, que hoje estão com 13 anos, né? E quando eles eram crianças, eles dormiram nessa caminha, minha mãe guardou. E daí a gente compra tudo aqui, tá vendo? Roupa de cama, ó, que é tão baratinho aqui, umas coisas tão bonitinhas. E ela ama. Essa Mitchu, que é um sucesso, ó, quem for ter filho, vai, ou queira presentear alguém... Gente, isso aqui é um super investimento, ó. A Olivia tem duas dessas. Ela ama essa Mitchu, ama de paixão. Vamos agora ver o banheirinho dela. Aqui é o banheiro, tá? Tem tanta novidade assim. E agora a gente vai para o meu quarto, vamos lá? Olha aqui a escada. Aí a sala tem um pé direito duplo aqui, tá vendo, ó? Todo mundo ali. Ficaria na sala principal, que eu já mostrei pra vocês no vídeo passado. E agora... Tem dois quartos aqui, tá? Aqui é uma salinha aqui, é aqui em cima que a gente tem de apoio, tá? Um dos quartos é um quarto que... É um quarto que a gente recebe visita, enfim. Que eu acabei deixando as minhas coisas aqui em cima. Que ninguém tá usando nessa temporada da casa. Ai, achei meu tripé, gente. Fiquei procurando tripé igual louca lá embaixo e tá aqui. Ah, meu Deus do céu, tá aqui. Aí eu deixo aqui umas comprinhas que eu faço, umas roupas minhas, eu vou me organizando aqui, tá vendo? Deixo também lá no meu quarto. Tcharam! Esse aqui é o meu banheiro. Então esse aqui é o banheiro onde eu fico, desse quarto que eu tava mostrando pra vocês, tá? Aí deixo todas as minhas maquiagens aqui. Isso aqui é tão legal. Isso daqui, ó, não vende aí no Brasil. Deixa por aqui, ó. É da Vênus. É uma gilete própria pra viagem, tá vendo? E você troca aqui esse refil aqui em cima, ó, isso daqui sai. Só que é uma gilete, ó, que você fecha e põe dentro da sua necessaire, ó, é muito prático, tá? Aí esse banheiro tem uma banheira que é super gostosa. Eu também não curto banho de banheira, mas enfim, o banheiro é mais espaçoso. E eu deixei o banheiro do outro quarto só pro Maurício, meu marido, usar, tá? E a gente dorme no outro quarto os dois, enfim. Vamos agora lá pro meu quarto, vamos lá. De tanto que a família fala lá embaixo, estão ouvindo aí o som, todo mundo junto? Agora sejam bem-vindos ao meu quarto, vamos lá. Ó, eu falei que o quarto sabe exatamente como ele é, tá? Eu não arrumei nada, tá? Eu vou até deixar aqui, ó, pra ficar um pouco mais bonitinho. Esse quarto aqui, lembra que eu falei que o quarto da Olivia era o meu quarto? Então, aí o meu irmão, ele tá numa outra casa aqui no condomínio, que é a casa da minha cunhada, e eu acabei ficando com o quarto dele, que meu irmão morou uma época aqui, meu irmão ele fez faculdade aqui nos Estados Unidos, ele morava aqui em casa. E esse quarto, ele tem esse fundo que é esse losango aqui, e ele é muito fofo porque ele tem essas cortinas aqui, ó, tão vendo, ó? E ele fica super iluminado, adoro, ó. Olha que lindo, não é? Olha, que máximo, não fica lindo? Aí essa aqui é a nossa cama... Nossa, gente, eu durmo tão bem aqui, eu descanso tanto quando eu venho nas férias. Eu adoro dormir aqui. Uma casa onde eu me sinto muito bem, me sinto, sabe, tipo, parece que eu tô renovando, assim, realmente as minhas energias. Quando eu volto pra São Paulo pra trabalhar, eu tô nova. É um momento que eu curto com a minha família, que eu me distraio. É muito gostoso. Aí vou passar rapidinho aqui no meu closet, mas as minhas roupas estão mais, na verdade, lá naquele outro quarto onde eu mostrei pra vocês antes, tá? Mas é mais pra vocês verem onde fica o meu closet aqui.
aqui é o banheiro do meu quarto, tá? Que Maurício acaba usando. Olha nós ali no espelho. É um banheiro que não é tão grande, aquele que tô usando lá da banheira. Ele é um pouco maior, é mais espaçoso. Agora a gente vai para a área externa da casa, vamos lá. Esse portãozinho aqui a gente deixa por causa da Olívia, que tem piscina aqui em casa, tá? Vamos abrir o portãozinho. E a gente vai para a área aqui de fora de casa, onde tem a piscina, onde tem churrasqueira, onde a gente faz hamburgada, onde foi a festinha da Olivia, como eu falei pra vocês. É uma área que a gente usa muito, principalmente em julho, no verão, a gente vive do lado de fora. É muito gostoso. Agora fica um pouco frio, então a gente usa um pouco menos, mas é um fundo super gostoso. Olha que delícia, ó. Esse é um mesão que a gente tem aqui em dia de churrasco, de reunião. Cabe um monte de gente aqui, ó. Super gostoso, tá? Aqui é a piscina. Aqui tem tipo uma jacuzzi. Olhem que delícia, ó. Aí tem as cachoeirinhas. Ó, a piscina é super gostosa. A gente tem até um aquecedor nela. Então ela acaba ficando um pouquinho quente também. Quando a gente quer entrar no dia mais gelado. Mas hoje, por exemplo, agora tá 9 graus, gente. Sem condições, né? Aí aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a garagem. Ó. A gente para os carros, tá vendo? E lá dá pra rua, tá? Ó, aqui é a parte de trás da casa, tô mostrando pra vocês. Tá vendo? Ali o pula-pula, que as crianças... Nossa, tem anos também esse pula-pula e as crianças adoram. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês um negócio legal aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, não é obviamente as roupinhas do Olivia. É uma churrasqueira que a gente tem. Tá quentinho aqui na churrasqueira. É que aqui é tão barato comprar churrasqueira, assim, desse tamanho. E a gente usa muito. A gente faz altos churrascos aqui. Se vocês olharem no meu feed, um ano atrás, fiz um churrasco delicioso que veio a Nina, veio a Fabi Santina, veio toda a família, Marisa, os maridos, todo mundo. A gente faz altos churrascos aqui. Meu pai é super churrasqueiro. É uma casa de festa aqui, viu, gente? A gente recebe muito aqui, muito, muito, muito. E em cima aqui da garagem, que eu comentei com vocês, do Cafofo, é onde a minha irmã fica com os meus sobrinhos e com o marido dela. É muito legal. Eu vou mostrar. É em cima da garagem, é muito bom. Vamos ver. Bem-vindos ao Cafofo. Vamos lá. Vamos subir as escadinhas. Esse espaço, ele já teve até uma cozinha, uma mini cozinha, porque você pode criar uma vida independente aqui, tá? Deixa eu explicar pra vocês melhor, ó, deixa eu aparecer no vídeo, peraí. Ó, aqui tinha uma área que era uma cozinha, tá? Então, por exemplo, quando a gente recebe visita, recebia, na verdade, visita e tal, a pessoa tinha um pouco mais de privacidade, independência dela, à noite se ela quisesse comer alguma coisa e tal, e ela, né, fazer a vidinha dela aqui. Mas a minha irmã pouco usava essa cozinha e ela achou melhor tirar, reformar. E ela fez dessa área aqui, ela colocou dois beliches, que eu tô mostrando pra vocês aí no vídeo, tá? E é onde meus sobrinhos dormem, onde vem os amiguinhos deles dormirem, onde os filhos do meu irmão também vêm dormir às vezes com eles. E ficou uma sala, né, tipo, com um quarto, sala aqui super espaçoso, eles brincam bastante, tem toda a parafernália deles aqui também que eles curtem, tá? E depois ali é o quarto da minha irmã, que eu vou mostrar agora pra vocês também, tá bom? Vamos lá. Ó, e esse é o quarto da minha irmã, que eu comentei com vocês, tá? E do meu cunhado. E olha só que fofo. A minha irmã morou aqui uns 7 meses, já uma época também. E a vista deles é justamente para o jardim de casa, tá vendo? Que vocês foram... Deixa eu virar a persiana pra baixo. Ó. Tá vendo? Pro jardim, ó. É muito gostoso aqui. Olha, gente, passando aqui. Aí aqui é o banheiro dela. Os banheiros também não tem nada de muita informação, ó. Tá vendo? Coisas do banheiro. E o Cafofo. Tem uma TV aqui também que eles pouco usam. Ai, essa máquina de karaokê, gente. A Olivia precisa subir, ela adora. Temporada passada eu tentei levar embora comigo, eles não deixaram. Aí aqui é a casa do vizinho, ó. Tá vendo? Aqui é a rua.
Ali é a casa do vizinho, ó. Bonito também, né, o fundo dela. E a gente vai descer aqui e vamos voltar lá pra parte de fora, vamos lá. Acabei definitivamente a primeira e a segunda parte do tour da casa. Quem não assistiu ainda, assistam o primeiro vídeo, tá? Que foi antes desse. Espero que tenham gostado e quem estiver curtindo o canal, se inscreve, dá like, comenta, que eu adoro, tá bom? Então fiquem ligados aqui no canal, que ainda vai ter muito vídeo aqui da viagem, de comprinhas, de passeios, de um monte de coisa diferente também. Hoje agora eu tô indo pra um lugar chamado Winter Park. Eu vou fuçar lá em alguns brechós que eu adoro, vou ver se eu faço de repente algum vídeo, alguma coisa lá também bacana. E é isso, vou ficando por aqui. Beijo, até o próximo vídeo, tchau!